As Aventuras do Cowboy Cristão, apresentando Perigo no Trem Expresso. Versão brasileira Dublamix Rio. Bem, aí vem ele, vovó. Minha nossa. Até que enfim, nosso próprio trem. Parece que eles calcularam com perfeição, terminando o trilho antes que o trem chegasse na primeira estação da viagem. É melhor irmos para a cidade. Não queremos perder a comemoração. Sr. Towers disse que estaria aqui, Jenny. Tenho certeza que virá. Eu me pergunto, será que todos estão contentes do trem chegar até a primeira estação? Estou preocupado com o Sr. Towers. Onde ele está, Jenny? Eu tô doido para ver esse trem chegar. É, e nós lhe daremos alguma coisa para comemorar. E o que você vai fazer, chefinho? Conta, vai. Olha, Skig, eu falei para você ficar e dar uma olhada no meu salão. Mas todo mundo tá aqui, Sr. Foster. É. E pelo que vejo, você trouxe alguns de seus amigos. Parece que eles já estão até comemorando. Gente, aí vem o trem. Poxa, há mais comemoração aqui do que já vi em toda a minha vida. Olha, Tom. Lá está o governador, e nosso pastor está com ele. Mas onde está o Sr. Towers? Senhoras e senhores, este é um dia maravilhoso na história de nosso estado e comunidade. O trem expresso agora abre suas portas para o mundo inteiro. A engenharia avançada, o trabalho duro serão para sempre uma parte de nossa história. Eles me dizem, carruagens gastavam mais de uma hora atravessando um pequeno vale e agora o trem expresso pode levar os passageiros em alguns instantes. Minha mula velha pode ir mais longe do que isso com uma bebida. Agora eu admito que estava um pouco preocupado. E eu vou te dizer uma coisa. Só tem uma coisa que me incomoda muito. Esse tipo de mudança, sabe? Agora, amigos, essa não é a hora para seu governador fazer um longo discurso. Essa é a hora para alegria e comemoração. Mas por quanto tempo? Ai, eu mal posso esperar. Oh, alguém disse que a ferrovia não será boa para o Oeste. Certo. Que ideia ridícula. As pessoas que rejeitam a ferrovia apenas não entendem. A ferrovia não amedrontará o gado. Em pouco tempo, o gado irá se acostumar com o trem expresso passando nos trilhos. Então, meus amigos, este é o momento para reflexão. Um momento para agradecer a Deus. No colo de minha mãe, eu aprendi um versículo da Bíblia. Dai graças ao Senhor, porque Ele é bom. Temos um ótimo governador. Antes de nos dirigirmos ao ponto final, eu pedirei ao nosso pastor para orar. Tom, nós não encontraremos Sr. Towers. É melhor nós voltarmos para a comemoração. Nosso Pai Celestial, nós agradecemos a ti pelo trem expresso. Amém. Eu não consigo entender por que o Sr. Towers não está aqui, Jenny. Tá bom. Não molhe suas pernas. Você terá bastante comida.
Eu acho que estou ouvindo o trem expresso chegando na cidade. Ouviu, Jenny? Sim, eu adoro ouvir o trem e ficar olhando para ele também. Eu ainda me pergunto onde o Sr. Towers estava ontem. O cowboy cristão ajuda muitas pessoas em muitos lugares diferentes. Talvez ele estivesse muito ocupado para assistir à cerimônia. Trem expresso. Tutu! Vamos lá, Nelly. Vamos fazer esse trem andar. Eu acho que nós não iremos a nenhum lugar. Olá, garotos. Posso ajudá-los? Pode nos dar um empurrãozinho? Tudo bem. Só uma puxadinha nos bigodes e... Ai! Oh, não! Ah, que dia bonito para estender as roupas. Finalmente. Todas as roupas limpas. Bem, pelo menos não foi tão ruim quanto a velha vassoura da vovó. O Sr. Towers está aqui. Ele está atravessando o portão. Nós sentimos muito sua falta ontem. Eu saí para verificar os trilhos antes que o trem chegasse. Tive um pressentimento que o trem expresso poderia estar em perigo. E o que encontrou, Sr. Towers? Bom, eu não tenho certeza. Mas os trilhos do trem poderiam ter sido sabotados. Oh, eu sabia. Alguns dos fazendeiros daqui... Bem, eles apenas não gostam da nova ferrovia. O xerife também acredita nisso. Ele me pediu para ajudá-lo a dar uma olhada neste caso. Tom, Jenny, preciso da ajuda de vocês. Nossa! Puxa! É muito divertido poder ajudar o Sr. Towers. Sabe, ele parecia preocupado. Olha, Jenny, lá está a ponte. E lá está a caverna onde poderemos ver os trilhos da ferrovia. Onde é que fica a ponte daqui, chefe? Ela não está muito longe. Perto da última curva, antes de chegar na primeira estação. Olha, nós temos uma ótima vista desta caverna. E ninguém pode ver nossos cavalos escondidos. Se alguém nos vir aqui, eles não irão suspeitar que estamos ajudando o Sr. Towers e o xerife. Parece que foi Deus que colocou esta caverna aqui na fazenda, por uma razão muito especial. Lá está ele, chefe. Nós temos que pensar num plano, uma maneira de parar o trem. Ai, vamos mandar a ponte pelos ares. Podemos vê-la explodir, Sr. Bosser, podemos. Eu não sei onde estava com a cabeça quando deixei você vir conosco, Squeak, idiota. Se você não trabalhasse no meu salão, eu certamente não lhe chamaria para nos ajudar. Espere aí um pouquinho, chefe. O Squeak pode nos ajudar bastante, né? Claro. Ninguém suspeitaria do Squeak. Então, qual é o problema com a ideia do Squeak? Brent Towers, esse é o problema. O que esse tal de cowboy cristão tem a ver com tudo isso, hein, meu chefe? Esse Brent Towers tem a visão de uma águia e os ouvidos de uma raposa. Então é isso. Explodir a ponte. Eles estão jogando sujo mesmo. Eu acho que eles estão pensando no que poderão fazer. Mas parece que gostaram da ideia do Squeak. Bom trabalho, Tom. Jamie, sabia que seriam úteis. Mas me digam, tem certeza que esse tal de Squeak estava com os homens que vocês viram? Absoluta, Sr. Towers. O Squeak poderia ser a nossa chave. É melhor nós ficarmos de olho nele. Ross Foster contratou o Squeak para trabalhar no seu salão porque ele é barato e faz o que lhe mandam. Mas Ross Foster pode se arrepender de ter pensado no Squeak. Pode se arrepender muito disso. Salão. Nós ainda não temos o plano perfeito. Faça o que fizer, Sr. Foster. Promete que me deixará olhar. Ai, obrigado. Música.
Vocês gostam da lição da escola dominical, crianças? Sim, vovô. Elas têm muitos desenhos. Ah, qual é o assunto do próximo domingo? Os cristãos devem ser bons cidadãos. Ah, bom. Não basta apenas ser um cristão. Certo, vovó? Certo, querido. É importante aprender o que significa ser um cristão. Qual é o versículo da Bíblia para essa semana? Todos devem submeter-se à autoridade governamental, pois não há autoridade exceto aquela que Deus estabeleceu para todos. Ah, mas há um versículo que gosto mais. Lembra as pessoas a submeterem-se às leis e autoridades, para serem preparadas a fazer o que é bom. Ajudar o Sr. Towers e o xerife está sendo bom, não é? Claro, Tom. Ai, Nene, sua tola. Eu vou cuidar dela. Eu venho dizendo que nós deveríamos ter os dois, ter um bode para a Nene. E isso seria uma ótima razão para todos nós andarmos no trem expresso. Você precisa ter mais juízo, Nene. Sr. Towers! O que o traz aqui tão tarde? Eu esperava chegar aqui antes que Tom e Jenny fossem dormir. Puxa vida! Tem alguma coisa errada? Não precisa se preocupar, Sra. Hamilton. Eu tentei falar com o Squeak hoje, mas ou ele não sabe de nada, ou pelo menos ele é muito esperto para contar. Imagino que o dono do salão, Ross Foster, o avisou. Mas Squeak poderia contar para vocês. Claro. Entretanto, vocês terão que tomar muito cuidado. Tenho certeza de que irão. E eles farão o que a Bíblia nos ensina. Ser bons cidadãos. Ai, ai, é vai explodir. É vai. Ai, é. Agora, vai explodir. Bum! Ai, ai. Ai, vai explodir. Ela não vai ficar de pé, não, é só... O que está acontecendo aí, Squeak? Eu estava sonhando. E tão alto assim? Eu não posso esperar aquele... Escuta aqui. Não diga uma só palavra sobre o nosso plano para ninguém daqui da primeira estação. Ah, não, se eu fosse, eu nunca faria isso. Nós temos que ir para a cidade e tentar conversar com o Squeak. Certo. Eu tenho orado muito e eu sei que o senhor nos ajudará. Eu também. Acho que estou ouvindo o trem. O trem está vindo, Jenny. Vamos ver do nosso esconderijo. Tom, lá embaixo, ao lado da ponte. Parece o Squeak. Lá vem ele! Lá vem ele! Cabum! Cabum! O que será que deu nele? Cabum! Ai, eu adoraria ver uma porção de pontes dessa fazendo cabum. Vamos falar com ele. Mas e se o dono do salão estiver com ele? Tenho certeza de que está sozinho. Eu ouvi alguma coisa. Olá, esta é a fazenda do nosso avô. E nós andamos por aqui muitas vezes para olhar o trem. O que você está fazendo aqui? É um segredo. O Sr. Foster disse que é. Mas você poderia contar para crianças como nós, não poderia? Vocês não contariam para ninguém da primeira estação, contariam? Eu prometi para o Sr. Foster que não contaria para ninguém. Porque se vocês contarem, aí nós nunca vamos ver essa coisa fazer bum, bum, bum. Então, esse é o plano. Mas nós ainda não temos certeza de como eles irão fazê-lo. Mas vocês, crianças, estão fazendo um ótimo serviço para a comunidade. É, igualzinho à nossa lição do domingo passado. Os cristãos fiéis são os melhores cidadãos, não é? Ah, velha Nene me lembrou. O homem no Vale Petridge tem um bode velho à venda. É, fui eu que descobri sobre ele. Ah, não por me interessar sobre bodes. E que melhor desculpa para dar uma volta no trem expresso. Puxa, estou ansiosa. O xerife me contou que o dono do salão e seus amigos compraram vários bilhetes para andar no trem amanhã. Vocês poderão ficar de olho neles. Puxa vida, só espero que não seja perigoso.
Tudo bem. Vamos andando. Leve a caixa até o trem, Squeak. Bem, o bode velho está no trem, crianças. Eu coloquei no vagão de bagagem. Agora eu entendo porque o Sr. Towers achou melhor que o vovô e a vovó não viessem. O dono do salão sabe que eles são muito amigos do Sr. Towers e ele poderia suspeitar de alguma coisa. Põe a caixa aqui. Seu idiota! Você vai explodir tudo! Criatura estúpida! E esse bode velho? Todos a bordo para a primeira estação. Isso é muito divertido. Bem, por que estamos parando tão cedo? É porque nós temos que parar no tanque de água. Esse velho motor a vapor não vai a lugar algum sem água. Minha mula velha pode ir mais longe do que isso com uma bebida. Tio Buck, ele não gosta de nenhuma novidade. Falando em bebida, eu estou com um pouco de sede, então... Onde está o tio Buck? Lá está ele na bomba bebendo água. Senhor condutor, nosso tio Buck não está no trem. Pode parar? Eu lamento muito, mas nós não podemos fazer isso. Mexa essas pernas, seu burro velho! Vamos, mexa essas pernas! Vamos logo! Acho que ele não vai nos alcançar. Meu pai do céu, por favor, cuide do Tom e da Jenny agora. Ajude-nos a impedir Ross Foster a fazer este mal à nossa comunidade. Olha, Jenny, o dono do salão e seus homens estão sentados lá na frente. Estou um pouco assustada. Eu não posso esperar, eu estou tão ansiosa. Quanto tempo até a ponte, meu chefe? Uns 20 minutos do Vale Partridge. Eu não posso esperar pelo aquele grande boom. Cala a boca, Squeak. Alguém pode ouvir. Tom, olha o que há debaixo da poltrona. Tem uma coisa me incomodando, meu chefinho. O que é? A gente não está sendo um pouquinho precipitado, não? E se a gente for preso, hein? Eu pensei sobre isso. E nós podemos ficar um bom tempo na prisão. Mas do jeito que eu pensei em tudo, o que estamos fazendo vai acordar a comunidade. Quando eles perceberem o serviço que fizemos, eles vão nos soltar. Pode contar com isso. Eu não tenho certeza. Agora lembre-se do nosso plano. Está quase na hora. Peguei suas armas. E agora, Tom? O que devemos fazer? Vamos esperar e ver o que acontece. Quando estivermos perto da ponte, eu apontaria o revólver para o condutor, fazer com que ele pare o trem. Depois vocês correm até os motores e cuidem do engenheiro. Certo, meu chefe. Eu colocarei todas as pessoas para fora do trem. Depois acenderemos a bomba e mandaremos o engenheiro ligar os motores, indo bem devagar e sozinho atravessando a ponte. Eu posso acender a bomba, se eu fosse. Cala essa boca, Squeak. Cala essa boca. Vamos, sua mula velha. Temos que chegar até o trem. Já está na hora de parar todo esse mal, meu fiel cometa. Tá legal. Peguem as suas armas na caixa e se preparem. Venha, cometa! Nossas armas desapareceram, chefe. Não pode ser. Elas têm que estar debaixo das poltronas. Eu as coloquei lá. Agora o seu plano está acabado, Ross Foster. Aí vem o trem. Agora fiquem de olho, homens. E se Towers não for capaz de desarmar o Foster e seus homens, hein?
Não se preocupe. O cowboy cristão é um homem que podemos confiar. Tudo bem. Vamos parar o trem. Mas tomem cuidado. Não sabemos o que está acontecendo a bordo. Você não está armado. Por isso não pode nos fazer nada. Mas o xerife está esperando na ponte com os seus ajudantes. O seu esquema, Foster, não vai funcionar. É a nossa chance. Vamos sair daqui. Pare esses homens que estão fugindo do trem! Eles vão pegá-los. Bom trabalho, rapazes. O que aconteceu com o Squeak? Isso fará o trabalho. Isso fará o grande boom que eu espero. Para trás, todos! Isso vai fazer boom! Ai! Para trás, todos! Pode explodir! Ai, vai, boom, vai! Ai, o que aconteceu, hein? O que o senhor acha, hein, xerife? Aquela bomba foi programada para 20 segundos. Teria que ter explodido a um minuto. Eu vou dar uma olhada. Mas todos vocês fiquem aqui. Tenha cuidado, Sr. Towers. Tom, Jenny, venham até aqui depressa. Deem uma olhada nisto. O bode apagou a bomba comendo o fio dela. Puxa, seu preguiçoso, não presta pra nada. O trem pode explodir e eu não estou lá pra salvá-lo. Foi muito divertido ajudar o Sr. Towers a salvar o trem. Lembra do versículo da Bíblia da escola dominical? Lembra as pessoas a submeterem-se aos governantes e autoridades. Para serem preparados a fazer aquilo que é bom. Ah, certo, Jenny. Para fazer o que é bom. Agora sim, isso é que é boa cidadania. E nosso Tom e Jenny. Agora eu admito que estava um pouco preocupado. Estou sempre confiante quando o Sr. Towers ajuda. Ele vive, na verdade, a palavra de Deus. É, mas eu pensei que desta vez ele usasse armas. Olha, Tio Buck, eu nunca vi o Sr. Towers usar armas. Ele é o cowboy cristão. Ensina-me teu caminho, ó Senhor, e eu andarei na sua verdade.